que o responsável número um da nossa desgraça é um banqueiro central. O engenheiro Sócrates é muito responsabilizado. E não há ninguém que o responsabilize mais do que eu. Mas eu vejo como aquele egípcio que tomou os comandos do Boeing se precipitou sobre as Torres Gêmeas. Já o Boeing ia a caminho das Torres Gêmeas. E ele, no cumprimento de um guião qualquer, sentou-se ao comando. Acelerou quanto pôde e com nós lá dentro enfiou sobre as Torres Gêmeas. É um destino. Não tem nada de mal, que cada um cumpra a sua função na vida. E, portanto, ficará para a história por isso. Mas essa não é a responsabilidade maior. A responsabilidade maior é do mentor. É do mentor, não é do executante. E o mentor estava no Banco Central e disse que a partir da entrada no euro, uma pequena economia aberta e financeiramente integrada no regime de moeda única não tem restrição financeira. Endividar até a mão, até certo.